vocês viram aí, é um simples par de chinelo, né? Que foram abandonados, de repente, por um antigo dono que quebrou a correia, né? E jogou lá no lixo, aquilo foi pro entulho. De repente, eu fui pegar o entulho e encontrei esse par de chinelo aqui, que tava bom, né? Porém, sem correias, né? Mesmo igual, sem correia. E esse par de chinelo foi transformado, ele passou por um processo de limpeza, processo de lixamento, né? Um processo químico de limpar. Foram colocadas as correias novas e ele está pronto para uso de novo, né? Então assim é quando você pode estar utilizar alguma coisa que está aí na sua casa, que você possa estar vendo na rua, que você possa pegar esse objeto, não apenas acumular, chegar na sua casa e jogar em algum canto e deixar lá. Não, você vai pegar e vai transformar aquilo em uma coisa utilitária, uma coisa que você possa usar ou que você possa doar para alguém. Então esse é o nosso objetivo, né? E também cabe na situação de muitas pessoas que esteja abandonado, esteja assim, sem forças para tomar atitude na vida, né? Então assim, você possa transformar, você pode mudar a sua vida desde quando você tem a força de vontade de querer mudar. Não há idade, não há momentos, não há tempo. O momento é a partir de quando você queira começar. Esse é o momento da sua vida. A partir do momento que você querer, você vai conseguir. Agradeço aí a todos por estar assistindo nossos vídeos. Que você possa estar inscrevendo no nosso canal. Possa compartilhar para que muitas pessoas possam estar vendo, né? E aí tomar as boas atitudes na vida. Beleza? Ative os sininhos para que você veja as novas notificações. Obrigado, bom final de semana.